E depois da primeira noite na nossa casa da Lama Grande e de um alegre despertar, o terceiro dia da excursão seria dedicado ao Parque Natural de Montezinho. A visita começaria por uma surpresa bem apreciada por todos. No centro hípico da aldeia de França, só não andou a cavalo quem não quis. I hear the train a-coming, it's rolling around the bend. And I ain't seen the sunshine since I don't I bet there's rich folks eating in a fancy dining car. They're probably drinking coffee. Go, get, go, go off. Come on. Gostas não? Oh, não. Não custa nada. Se calhar tens que sair a meio com isso em andamento. She tells me that she loves me, but her heart's a little undergrown. Então, sabem também já que a água corrente nunca gela. E mantendo uma cortina d'água, se sabe, venham lá. E depois daquela cavalgada heroica, seguiu-se o Vale do Rio Sabor, com manchas de vegetação caducifólia primitiva, como os carvalhais e o azevinho. Os viveiros de trutas constituíram a última visita, antes do repasto previamente marcado, a Gimonde. Parte da tarde, a visita foi à parte leste do Parque Natural, com a típica aldeia de Rio de Honor como ponto principal. Meio portuguesa, meio espanhola, Rio de Honor possui um dialeto próprio, a mostrar que as fronteiras às vezes são só nos mapas. E em Rio de Honor houve ainda tempo para os recuerdos espanhóis, as fotos junto à fronteira e as tentativas para ouvir um pouco de Rio Honorês. Duas simpáticas aldeãs fizeram-nos, aliás, esse gosto, além de terem vendido uns bons pares de meias de grossa lã. Falar e é que as contestar. Uma diz a pergunta e outra contesta. Já está a falar no vinho que se abriu no orelho. Claro, já dá para perceber. Senhor Mariano, está por aí? Senhor Mariano, vou para as vinhas. Ou se esta vez Maria como eu e ele. Pois, por isso. Saiu mas agora, relato, não é? Saiu agora, saiu agora. Saiu há um bocadinho. Já foi tarde. Ai, eu tenho uma lá Atlântica. Não segurou, pronto. Passei! Onde é que está?
passei a ribeirinha, pus o pé. Mulher, a meia, pus o pé. Mulher, a meia, pus o pé. Mulher, a meia. Olha, ninguém me cala mais que mais. Decidimos só você. O sol nasceu para o último dia de excursão. Pela oitava vez, o Sr. Afonso viu os 40 quilómetros que separam Bragança da nossa casa na Lama Grande. Ainda não eram 9 horas e estávamos a bordo do nosso autopullman para uma manhã de estrada e de sono, apenas com um ou outro despertar mais ou menos acidentado. E após esta manhã bem dormida, esperava-nos a última visita. O Parque Biológico Municipal de Galha, em Avintes, junto ao Rio Febros, afluente do Douro. Aproveitando a área e instalações de uma antiga quinta agrícola, o Parque Biológico constitui um bom exemplo de aproximação à natureza, com representantes das mais importantes espécies das nossas flora e fauna características. Céu vai voar alto, mais alto, ninguém me vai parar. A aldeia dos Pirineus não é brincadeira. Se realmente vocês, para o ano, estiverem na escola, quiserem pôr isso, contribuir para pôr isso de pé, juntando a vossa turma com a turma do professor Telo, como já falámos, juntando, portanto, aspectos naturais a aspectos históricos, podemos efetivamente pensar numa ida aos Pirineus no próximo ano.